ES1. Oferecimento Rede Construir. Preços imperdíveis. E Cipo Verão, certo da estação. 11 horas 45 minutos, muito bom dia para você. Tá chegando o seu ES1 deste sábado, dia 19 de fevereiro. Seja muito bem-vindo ao nosso ES1. A gente destaca que equipes capixabas dos bombeiros começaram hoje a reforçar as buscas pelos mais de 200 desaparecidos na tragédia das chuvas em Petrópolis, região serrana do Rio de Janeiro. A gente já vê aí o pessoal, os capixabas, atuando já com auxílio de cães, equipamentos enviados especialmente para ajudar nesse resgate. Nayara Arpini tem mais informações. Ei, Nayara! Pois é, Rafa, são pelo menos 9 bombeiros, 2 cães farejadores e 3 viaturas que foram enviados para Petrópolis para ajudar nessas buscas aí. Eles chegaram por lá por volta das 2 horas da manhã e desde as 5 já estão trabalhando. A gente também vai falar sobre a questão das doações. Tem ponto de doação aqui em Vitória. Daqui a pouquinho eu falo mais sobre isso. Agora eu chamo o destaque do repórter André Falcão. Oi, Nay. Hoje eu vou falar sobre o garoto, uma criança de apenas 2 aninhos de idade, o pequeno Theo, que morreu vítima de uma bala perdida no bairro Rio Marinho, em Vila Velha. Hoje, a mãe da criança falou pela primeira vez sobre o caso. Destaco também o clima de tensão no bairro Planalto Serrano, que fica na Serra. Hoje, mais uma pessoa foi executada no meio da rua. A segunda morte em 24 horas. Os detalhes daqui a pouco e, claro, tudo ao vivo no S1. Aurélio de Freitas, agora é com você. É agora. Oi, Falcão, muito bom dia a você e a todo mundo que nos acompanha. Nós vamos falar que a Polícia Militar prendeu um dos envolvidos no assassinato do sargento România, que aconteceu esta semana. Daqui a pouquinho eu trago todos os detalhes dessa informação e nós vamos falar também de uma ação da Polícia Civil para estimular as mulheres a denunciarem crimes contra elas. É o ônibus da Polícia Civil. Daqui a pouquinho eu trago todos os detalhes dessa iniciativa e muitos outros assuntos, né, Rafa? Bom sábado. Bom sábado para todos nós, muitos assuntos hoje aqui no nosso ES1, daqui a pouco chamo vocês para a gente conversar ao vivo. Deixa eu chamar agora o Elton Ribeiro, porque ele tem outro destaque para a gente também, está num lugar bacana pelo visto aí, né, Elton? Hoje tem vacinação e ritmo de samba aqui no ES1, porque está rolando a imunização contra a Covid-19 aqui na quadra da Mocidade Unida da Glória. A MUG, que está toda aqui, trouxeram até bateria para dar ritmo para a nossa entrada ao vivo daqui a pouquinho no seu ES1. E eu vou falar também, além de vacinação aqui na MUG, vou contar a história de um casal que se conheceu por causa de uma foto que o homem do casal, David, mandou pro site A Gazeta. Aí a Josi foi lá, fez um comentário, eles começaram a conversar e agora, rapaz, eles não só estão namorando, como noivaram e estão prontos para casar. Ela mora em Linhares, ele em Cariacica. A curtida no Instagram uniu esse casal e a gente conta essa história daqui a pouquinho no seu ES1. Enquanto isso, eu vou continuando aqui no Sambinha. Oi, ganhei pirulito até. Elton Ribeiro, quem precisa de Tinder se tá no Instagram da Gazeta, né? Não precisa, não. Daqui a pouco a gente conversa de novo, então. Já vou pedir para você participar do ES1 junto com a gente. O WhatsApp está na sua tela, o número já está aqui na minha mão, o telefone 999-61-7713. Já pode começar a participar. Intervalo agora é rapidinho, daqui a pouco a gente volta com muitas informações neste sábado. Gente, hoje tem Em Movimento aqui na TV Gazeta e olha, a gente vai se perder num labirinto, viu? Olha que legal esse passeio, um labirinto de cerca-viva que fica dentro de uma vinícola lá em Marechal Floriano. E ainda, um passeio que mistura cultura, turismo e suspense lá no norte do estado, em Linhares, em Pontal do Ipiranga. É um cemitério na praia? É isso mesmo? Vocês vão conferir hoje no Em Movimento às 2h10. Até lá! O Creta é o...